Ministro do Esporte, Augusto Gomes. É palmas. Palmas. Árbitro de partida, aldeia. Combina a capital da política. Boa sorte. Boa sorte, bom jogo. Aqui? Capitão? Capitão, né? Boa sorte. Então, colegas. Momentos de apresentação. Não tem a personalidade, não é?
Vem aqui no palma da bancada. Palma para capitão, meu filho.